A ação será realizada no Complexo de Saúde Jaqueline Fernandes e no Complexo de Saúde do Salgado Dr. Antônio Vieira, das 8 horas da manhã às 4 horas da tarde. O gerente-geral de Atenção Básica de Saúde de Caruaru, David Oliveira, explica como participar. Esse mutirão acontece com o objetivo de redução na fila de espera dos pacientes que já estão previamente agendados. O atendimento acontecerá no Complexo de Saúde Jaqueline Fernandes e no Complexo de Saúde do Salgado. É importante lembrar que as pessoas já devem ter seu agendamento pré-realizado. Como elas conseguem o acesso a esse agendamento? Então, elas podem estar consultando o site do Vinconsus e ou comparecer na unidade básica de saúde que deu a primeira entrada para verificar se o agendamento está disponível. A previsão de atendimento para esse mutirão é que sejam atendidas 3.800 pessoas. Ouvimos David Oliveira, gerente-geral da Rede de Atenção Básica de Saúde de Caruaru, que trouxe as informações a respeito do mutirão de fisioterapia que será realizado neste sábado, dia 2, e no dia 16 de março. Lembrando que vão ser atendidos os pacientes pré-agendados que estão na lista de espera da regulação do município para uma consulta com o fisioterapeuta. Viliane Gomes, Rádio Cidade. Todo mundo ouve, todo mundo vê.